Bem, foi uma revolução cá em casa. O nosso primeiro filho. No final do campeonato do colégio, marquei 3 golos. As professoras adoraram. Ela abriu a janela, continuámos a cantar e até acordámos os vizinhos. A sua história é importante, mas a do mundo também. O Expresso apresenta-lhe o álbum de família da humanidade com os momentos inesquecíveis dos últimos 25 anos. A partir de 4 de julho, no Expresso.